na esquerda. Corre que corre o Vanderlan. Aposta a corrida contra o Daniel Marcos e ganhou. Chegou o alemão. Limpo na bola, tira o perigo. Completo. Vamos ver o Giovani. Tenta fugir da marcação. Encontrou o Guilherme dentro da área. Guilherme Santos. Desvio no meio do caminho do alemão que vibra como... Se perder, acaba. Alemão na cobrança. Alemão! E é gol do Corinthians! Luiz Mandaca. Ele domina. Recolhe o Mandaca. Tentou bater direto. Gol! Melhor trabalho, mas tecnicamente o jogo assim. Lá vem Corinthians. Disparou o lado esquerdo. Wendel recebeu, bateu pro gol. Gol! Corinthians trabalha com Gabriel Dias. Alemão. Alemão chama a responsabilidade. Vai pra cima da marcação. Olha o passe por dentro. Buscava o Rei Pitt. Vem a batida. É a equipe da Francana buscando abrir o placar. Jogou na área. Toque do alemão de cabeça. Tá! No final do jogo, alemão! O jogo atrás na zaga. Esse quem domina é Guilherme. Faz o lançamento por elevação, buscava a jogada. Partiu o cruzamento, bola fechada na marca do pênalti. O toque do alemão caiu. Kevin, no meio com o Du. De novo o Júlio recomeçando com o alemão, mais uma vez acionado o zagueiro. Vai para o lançamento agora, buscando o lado direito. O número 8 do Corinthians, aí veio o escanteio. Juan Davi fez a cobrança, veio a cabeça. 11 do Traubaté, que é veloz, uma barbaridade. Chega por baixo o alemão tirando. Dá trabalho. Recupera o Corinthians. Alemão. Tentando procurar lá. A equipe pernambucana. Mas recupera o Corinthians. Com o Reginaldo. Se de bola para o Corinthians. Vem para o ataque. O time corintiano. Bola na esquerda, inversão de jogo. É foda, né, Reginaldo? Aí vem o levantamento à frente pelo comando de ataque. E aí volta o time do Corinthians. Aí olha. Boa bola à frente. O Taubaté, como chega bem. Victor por baixo. Vem a bola na área. Afastou ali o alemão. Mão. Encontrou um pouquinho de espaço. Se inverte o jogo na esquerda. A bola foi boa, mas foi muito forte. Você curtir as emoções da tela da Band. Tenta o levantamento à frente. O alemão subiu. Escora de cabeça. Fora do Palmeiras. Pedro Acácio no levantamento. Veio fechado. Sobe o alemão. Tira o perigo. Rebote fora. Autorizado. Vitinho no levantamento. A bola desviada. Foi por cima do... Devolução para Gabriel Dias. Esse alemão desenvolveu bem o lance, lançou na frente. Corinthians troca passes, esse é Léo Paraíso. Chama o alemão.
Alemão vem na condução da jogada, visualiza o campo de ataque, tenta o passe. Acha o Matheus Araújo, que faz bem o corta-luz. Osnar, ainda o Corinthians. Ronald, dentro da área, o zagueirão. O cruzamento, o toque do Breno, ela tá vindo. Aí ele volta a jogada, trabalha. Luiz Mandaka. Na direita, Alemão. Tenta descer pro time do Corinthians. Alemão, lançamento, vem à frente. Chegou na descer. Novamente pro campo de ataque, a equipe do Corinthians. Para o Taubaté. João Salles, de pé direito, levantou, fechado, subiu para tirar o Alemão. Finta, levou lá na esquerda. Fintou bonito, chegou, a bola explodiu ali por último no jogador. Alemão. Abertura de bola para Reginaldo. Esse é o zagueiro. O lançamento, a jogada pelo lado direito era com o Ítalo mais uma vez. Avança aí o zagueiro alemão. Bola na esquerda, chegou lá pro Caí. Buscando o Ricardinho, sobrou com o Léo Fenga, tira a defesa do Corinthians com o alemão que vai sair jogando. O contra-ataque rápido, tá só. A defesa tem posse de bola. Gustavo Martins sai jogando curtinho, Adriel. Levantamento perfeito do Adriel, hein? Mas a marcação... Boa possibilidade, agora o Acácio no cruzamento, chega o alemão para tirar. Boa... FPF TV, o primeiro já foi, aí vem o São José, vem o cruzamento, buscava na área, o Samuel veio esquerdo, a virada no meio seria para o Richard, corte foi de quem? Do Cleberson, olha o alemão, ó, recuando no toque de cabeça. Ele manda para o alemão, pressionado agora pelo Jajá, corta bem o alemão. Toca de novo para o Matheus Zonelli. Vai pressão para cima dele. Ele devolve a bola para o alemão. O Corinthians tenta sair jogando.